Iniciando a jornada desse Di Giorgio, que veio para alguns serviços, modelo estudante 18, ano 99, já é um jovem adulto, e veio para limpeza, regulagem completa, troca da tarraxa que faltou, né? Só um lado está trocado aqui, reparo do rastilho. E agora que eu vi o nut está solto, não tem nenhum problema, desde que esteja com as cordas, né? Senão ele está caindo aqui, tem que tomar cuidado para não perder. E depois eu busco as especificações, mas eu acho que o tampo desse é em pinho, lateral em jacarandá, braço cedro, escala em jacarandá também, bem como o cavalete. Então, vamos ver se hoje eu ainda tenho alguma atualização dele para trazer para vocês. Voltando com mais um boletim, ou melhor, acho que é o primeiro boletim desse violão, já estou até meio zureta. E ele veio sem corda, eu não conseguia avaliar ainda o quanto estava trastejando, o cliente já tinha comentado. E agora ficou um pouco mais claro qual é o problema. Então, o nut vai precisar ser levantado, ele já está gerando atrito da corda com o primeiro traste nos bordões. Nas primas, não. Agora o problema está identificado, de qualquer forma o violão já está limpo, o rastilho já foi reparado, já fiz a colagem que precisava e shapeei para deixar na menor altura possível. Então ele ficou com uma ação de cordas não tão baixa. Para quem estuda violão clássico, essa ação de cordas um pouco mais alta favorece, né? O timbre, principalmente. Então, amanhã ataco o nut e vemos como ele vai se comportar. Mas o cliente não havia nem reclamado da ação das cordas, na verdade. É que, shapeando o rastilho, ele acabou ficando um pouquinho mais baixo. Mas o trastejamento é nítido, ele vem dessa região e não daqui. Mais um boletim aqui do Di Giorgio estudante. Já fiz um calço aqui pro nut e o trastejamento acabou. Só não vai ficar afinado agora, mas estava realmente baixo esse nut. Agora parece que ficou adequado.
esperar ele estabilizar para poder verificar se tem mais algum parâmetro para mexer. Mas a ação das cordas não estava incomodando o cliente, era realmente o trastejamento apenas. Então aqui abaixou um pouco a altura, aqui subiu um pouco, então está muito similar ao que chegou. A ação das cordas não estava baixíssima. E agora esperar realmente para poder fazer a limpeza, as fotos e eventualmente mais algum vídeo. Finalizando a jornada desse de Giorgio, pelas informações que eu coletei, tampo em pinho, laterais e fundo em jacarandá, braço em cedro, escala e cavalete também jacarandá. As tarraxas foram trocadas por pino fino metálico. O cliente já trouxe para fazer a alteração. Nut e rastilho plástico. O tampo laminado. É um violão daqueles tradicionais, né? Todo mundo tem um encostado em casa, ou de Giorgio ou Giannini. E ele tem um detalhe bonito, que é essa folha também de jacarandá no headstock. Você vê que o braço é em cedro e tem a cobertura toda incrustada, toda gravada em jacarandá. Eu deixei o afinador armado ali para qualquer eventualidade, se ele não tiver estabilizado. E vamos iniciar palheta .46. Para quem acompanha o canal já sabe que eu testo com palheta e sem palheta. Então vamos lá. Bom, tem um braço cheinho, tradicional do modelo, apenas uma marcação na casa 5, aqui na parte superior da escala, nenhuma marcação na parte frontal, que acomoda 19 trastes finos em alpaca, não existe nenhum raio de escala nesse braço, né, nessa escala, por se tratar de um violão clássico. Então, palheta .7. O acabamento de traste está legal nesse instrumento e ele veio em função de um trastejamento excessivo na região dos bordões aqui no começo do braço, e constatei que era o nut que estava muito baixo, fiz um calço em madeira para que pudesse então subir a altura das cordas nessa região e não ter mais trastejamento. Em contrapartida, a ação das cordas foi reduzida aqui no rastilho, né, sem exageros, porque o cliente já gostava da ação do instrumento, então não havia a intenção de alterar isso. Vamos lá, palheta 1 mm. Paleta 2 mm.
não sou um violonista propriamente dito, então som sem palheta alguma. Esse violão é de 99, tá numa condição bem legal, tem uma ou outra batidinha, mas fantástico, como eu disse, um patrimônio de quase todo o lar do brasileiro. Olha o fundo desse instrumento, a coisa mais linda, numa época em que os instrumentos eram realmente diferentes. Então, como disse, o braço não é 100% confortável para uma mão pequena, né? Aqui a largura do nut é 1 nut bem espaçado, né? Chega de ofendê-los com a minha tentativa de ser violonista. Trazendo esse de Giorgio, estudante 18, 1999. Tá muito bonito esse violão, tá super conservado. Fiz o review dele hoje, estou aproveitando para registrar mais algumas imagens. Tem um pimpinho. Detalhe do headstock em jacarandá, que é uma folha que eles colam, né? Sobre o cedro. Laterais e fundo também em jacarandá, assim como o cavalete. Rastilho em plástico, nut em plástico. Mas quem não tem um violão desse na família, né? Acho que todo mundo tem um violão desse na família. A ação das cordas desse eu não deixei tão baixa. O cliente não se queixou da ação. Então mantivemos, ele está iniciando os estudos. Vamos dar uma conferida no fundo. Olha que peça linda. Os violões eram muito bem feitos, né? Eles eram muito bonitos. Os pinos foram trocados, as tarraxas, né? Tarraxas, pino fino, metálico. E é um violão que já tem história. Muito bonito esse fundo desse violão. E ganhou um cordoamento, tensão média. Espero que faça o cliente muito feliz nesse início de aprendizado. Então, se você gostou desse conteúdo, não se esquece de marcar aí, de curtir, para eu saber que o conteúdo está agradando.
se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações para ficar sabendo de tudo o que acontece aqui na Four Hands Luthieria. Meu nome é Eduardo. Muito obrigado pela companhia. Nos vemos no próximo vídeo. Thank you.